Há 15 anos, a população de Salvador conta com um amigo nas praças, nas ruas e mesmo nos momentos mais difíceis. É a Guarda Civil Municipal. A ideia da constituição das guardas municipais inicialmente era servir apenas ao patrimônio, salvaguardar o patrimônio. Mas hoje essa missão da guarda ela já foi ampliada. Então atuamos também preventivamente para evitar que o crime aconteça dentro da nossa cidade. Nesses 15 anos, a Guarda Civil Municipal realizou mais de 113 mil atendimentos, registrou mais de 8 mil ocorrências e atuou na prevenção de mais de 87 mil casos de violência, além de recuperar veículos roubados, apreender armas de fogo e prestar mais de 1000 ações de socorro direto ao cidadão. Sempre está ali, dando atenção com a comunidade, com o povo, né? Os guardas municipais. Trabalhando forte. Cada canto da cidade tem. Além disso, a Guarda Civil atua em situações específicas, com o grupo de operações com cães, o grupo de operações especiais, grupo de rondas da capital, grupamento especial de motociclistas, grupo de apoio ao turista e grupo especial de proteção ambiental. E agora vai voltar à ação o grupo de patrulhamento escolar para ampliar o cuidado e proteção para nossas crianças e jovens. Então é uma parceria que está dando certo. A experiência está sendo muito boa. A maior importância, com certeza, é proteger o nosso maior patrimônio, que é o cidadão soteropolitano. Pela cidade, para o cidadão!